Aí galera, estamos aqui agora de Africa Twin e vamos experimentar aí a pista off-road. É, embreagem deslizante, bem da hora, hein, galera. Moto 1000 cilindradas, 2 cilindros. E vamos experimentar a pista off-road. Tá piscando, tá gravando, igual o tiozão fala, né? Aí galera, ó que da hora a pista off-road, mano. Vamos ver aqui, ó. Ó, que trecho de... Nossa, velho, olha que é muito forte, velho. Olha que da hora, mano. Nossa, pirei, velho, pirei. Olha que, nossa, que moto foda, velho. Que moto foda, mano. Olha, velho, nossa, que isso, velho. Maluco, que moto top, mano. Cara, vocês viram o tamanho do tronco que tinha ali, velho. Mano, ô louco, tio. Que nossa, velho. Que é aquilo, velho? Nossa, cara. Mano, ela é muito top. Muito boa. Ela não trava a roda, sabe? Essa embreagem deslizante, a hora que você tá de segunda correndo e tal e puxa pra primeira, ela não dá aquela travada na roda, sabe? Que costuma dar e dá aquela sambadinha traseira. Essa não dá. Ela fica bem na mão. Cara, a moto é alta, grande pra caralho. Super leve, cara. Parece que eu tô andando de CG, cara. Muito levezinho aqui, ó. Você pode deitar nas curvas, tudo de boa. Ó, pra você ver, o cara na Super Tenere tá pondo o pé no chão pra fazer a curva. Eu nem pé no chão pus. Lá, eu tô deitando aqui. Muito da hora essa moto, cara. Nossa, o que foi aquela pista off-road, cara? Sensacional. Sensacional aquela pista off-road. Vai, tio, acelera. Cara, a moto é muito confortável, muito na mão. E eu tô de cara com ela na off-road, cara. O que, que foi aquilo, mano? Nossa, muito da hora. Cara, pirei nessa moto.